Fala galera do canal Rolo Cassete, o canal pra quem é louco por filmes. Hoje vamos falar de mais um filme de 2021 que provavelmente vai ser indicado às premiações. Vamos falar do filme Coda. O filme Coda é um filme francês e norte-americano de drama barra comédia romântica que é muito bom, parece uma sessão da tarde, mas com alguns requintes diferentes. Se você gosta do nosso canal e caiu de paraquedas, seja uma nova estrela nesse canal, se inscrevendo e fazendo parte do nosso elenco. É no botão vermelhinho abaixo, é de graça e fácil. O filme Coda vai mostrar a história de uma família que tem três membros da família com problemas de deficiência auditiva. O pai da família ali, a mãe da família e o irmão mais velho tem problemas auditivos e a menina pré-adolescente ali é a única que não tem problemas auditivos e ela vai ser uma espécie de ouvinte dos pais e vai ser a mediação deles nas negociações de trabalho, porque todos da família trabalham ali vendendo peixe, ali pescando e vendendo peixe. Então esse é o negócio da família e ela precisa de ajudar os pais. E esse filme é um filme que tem um dilema que dá pra você ver muito bem o confronto. A garota que tem que estudar tem um dom artístico musical, ela canta muito bem, ou ficar com seus pais que precisam do seu apoio. Então é um dilema muito fácil para quem gosta de estudar que o roteiro tem que ter um dilema. Esse é um bem fácil de você encontrar. A Emilia Jones está fazendo o papel da garota muito bem. Ela é a única atriz ali que fala no filme e o restante é só línguas de sinais o tempo inteiro. As outras três pessoas que fazem parte do elenco são surdos de verdade, então isso dá um ar de sinceridade ao filme e atuações muito maravilhosas. A trilha sonora também é impactante. Eu, como fã de punk rock, escuto a Fall the Low uma parte e fico muito interessado nesse filme, e tem outras partes também com outras músicas que também são boas. Eles colocam a trilha sonora muito boa e uma garota que canta muito bem. É um filme que flerta ali um pouco também com o musical e também tem o drama, que é aquele drama que faz você ficar com uma lagriminha ali nos olhos pela dificuldade que as pessoas surdas têm. Eles fazem isso muito na edição. Tem uma parte que você vai ver eles assistindo ela cantando em um teatro e todo mundo aplaudindo e assistindo, e eles só assistindo sem ouvir nada do que canta. Pela reação das pessoas, eles sabiam se estavam curtindo ou não a voz da filha deles. E o filme também vai mostrando o amor da garota com um novo rapaz que ela conhece no coral da escola e também um professor de música muito exigente que só quer que ela corra atrás do sonho e esquece os problemas que ela tem com família e outras coisas. Então é um filme cheio dessas questões e um filme sobre inclusão também na sociedade. Como é difícil, como existem leis, por exemplo, que falam que em tais lugares, sem um ouvinte ou um intérprete, eles não podem fazer tais atividades que são perigosas, como por exemplo, quando eles estão no navio, não conseguem ouvir o alerta da guarda costeira e são multados ali depois, porque eles não estavam adaptados e não tinha o tempo todo alguém ali para responder os alertas no navio. E o filme Coda pode ser um filme que vai ali para o Oscar com grandes chances, porque o Oscar gosta de drama, de comédia romântica e filmes que falam de superações de pessoas com dificuldades que conseguem se sobressair a elas, e também filmes que mostram pessoas com talento e conseguindo um espaço. É um filme realmente com cara hollywoodiana, com cara de Oscar, e talvez ele tenha lá o seu lugarzinho no tapete vermelho. E se você chegou até aqui e gosta desse canal, não deixa de ser membro desse canal, fazendo parte no botão azul abaixo. Você ajuda esse canal a crescer e contribuir para mais resenhas como essa. Valeu, galera!